Nós estamos andando mais de 3 semanas, se não me engano, falhando. Nós continuamos a bater porta nas instituições de Estado por ter responsabilidade ou competência por coisas de terra, mas nós continuamos a ter portas fechadas e, em alguns casos, na nem próprio não até receber. E nós fazemos diligências para poder para não poder receber. Não falo no caso concreto do Ministério do Interior, não vai de lá mais de 100 dias, para aí 3 ou 4 dias não vai me se falar. Nunca consegui receber para o ministro. Não vai lá um bias, secretário de Estado que manda, que lá para ver com nós, se permitir dentro de 2, 3, 4 dias, na reunir para ser aqui para lá, para poder reunir informações, para poder depois chamar para bem comunicar. Mas Deus nunca ser recebido para ser parte. De maneira que não continuo a insistir, através de contatos lá dentro, o ministro sempre mantive a promessa de não receber, o trabalho não ficar. Manga de tempo, manga de horas, não está acabando para receber. E está a dia, está a falar dia seguinte, ou 2, 3 dias depois, bota arriba. Deus nunca olha o ministro do interior. E, por outro lado, não continua a bater porta nos outros ministérios, não escreve carta. Não está na guarda, não está na guarda. Só que é triste, a gente falando como é mandar homens para ali, para bem proteger, para que tenha violência, para que tenha nem perturbação a gente que está trabalhando ali. Mas nós estamos de um lado, a nós outros vítimas da história que está a acontecer, nós estamos sendo impedidos de trabalhar e outras partes na trabalhar. Está apresentando papéis tudo recente, de data de 2024, meses atrás ainda, eles é mais tendido trabalho de que gente que tem o documento desde outros têm desde 2014, outros 15, 16, assim para bem. Nunca entendi e para dizer que é. Mas é estranho a atuação com o próprio, alguns departamentos de Estado estão a ter nesse processo ali, não acha como é, e que não tem transparência. Se não tem transparência e não tem vontade de ser parte na recebendo, ouvindo também uma versão da história, e suma também tenta pôr próprio uma comissão no terreno para perceber direito o que é que está na passa. Porque formas que é na tua, está na puxadinho para a violência. Mas nós não ganhamos para aquilo. Não nos esgota as instâncias que não dibe de tocar a porta para abrir para o bino, não põe no problema, para ajudar a resolver. E a hora que aquilo que tem, não na responsabiliza simplesmente Estado de Guiné-Bissau, para que é que o bem está a acontecer no terreno, ou o que é que o bem podia acontecer no terreno. Porque, na bomba rara, nenhum de nós que está ali a osso, que está a ser vítima da história, cana vai perder esse terreno, suma que os índios estão a buxa riba de nós. O está entretendo um espaço com olha, pilares estão lá, tem muros com algumas coisas ali, alicerces e fundação, bom medir ainda por cima para a cova, para dar outros índios que terreno para baixo. Bom convidar a gente para baixo, mas tem outro. Porque assim que é normal. E que é normal. Se um espaço livre está falando, não é para medir para um comprador. Mas agora, onde é que hoje está tudo bem balizado e tem 4 ângulos bem fazidos, com se alicerce, com se muros, que se quer, para medir dentro, para medir alguém terreno dentro que coisa. Mas você acha que compradores também estão sendo muito provocador. Mas pronto, o Estado tem que tomar medida para as coisas mais rápido possível. Está a tomar esse caso, suma um problema assim, mas e que problema assim, esse problema garante. Havia boa não insistir mais com o Ministério do Interior, boa insistir com a Câmara Municipal, isso é só. Bom, Câmara Municipal na bomba verdade, não percebi jogada. Nem o Ministério do Interior não na fala, não percebi a jogada. Comanda, é que você está recebendo, porque se calhar pode mudar a tendência de ser forma da tua. Aquilo que não entendimento. Mas não vira para outras instituições também que têm competência para tal. Não na pera, que querem falar dentro em breve. Se não acaba esgotes, minha irmã também, no grupo, na Kunsa, toma também outras medidas que possível tomar, que de bar trabalhar no espaço que cada quem tem, né? Que de leva no material para arrancar no trabalho, que vai ser cedo, está cedo, está contrário, o vai trabalhar no terreno que compra e vai dar problema. Mas o que vou fazer até ali? Mas quem que maior comércio nessa história? Entre a Câmara, o Ministério?
Bon, ame nka pou di fala ou, pou ki sou ba pa sinta pezou di midi dali, nka pou di sitwa ou ben ben mi, kinki responsabel, masimo. Pou ki, tout dou zè na toa ou, tout triz ou, tout quatre ou, tout non se ke, e djaga sin nan lè na toa di mèmou forma. E na toa di mèmou forma. Babi di ke, kamera, kamera pou exemplo, enemy di espaço. Mas que está andando só, está protegido por homens do Ministério do Interior. Como eu não falei, na atua na mesma medida. É para amanhã, e olha que o Ministério do Interior salia para amanhã, que é que acontece? Não, aquilo é um simples coisa lá, um simples desentendimento com um de nosso colega. Até por aí que é desentendimento. Aquilo alerta ali e fala, homem, bonita trabalhar no espaço de um outro alguém. Jovem que fica direito e acha como aquilo que é livre de falar aquilo. Então, essa banda aqui troca de palavra, a minha própria entrevista, me pedi no colega, me falar, deixa les, que tem nada na história. A não bem, para não bem, fazer no trabalho aqui, passa boas informação. Depois, não ter decidido qual que próximo espaço que nós vamos. Então, jovem sai e vai chamar polícias. Polícias vêm ali, polícias. Até que enfim, hoje é um bom caso raro. Caso muito raro, não, próprio. Ele vem ali para pegar gente normal. Suma com polícia, uma autoridade tem que o papel abordar qualquer cidadão numa situação de vida. E abordar muito bem. E pedindo para nunca fazer violência, para nunca incomodar quem não trabalha. E punta jovem documento, que ele mostrar aqui papel amarelo, não colega e punta, mas e que é jovem que dum de espaço. Simplesmente em alertar para consequências que o Puridim tem. Tipo, bom investir em algo que tem problema, amanhã o Puridim ser o contrário. Bom perder o dinheiro. Buna insana problema com o dono do espaço. E simplesmente aquilo que aconteceu. Por último, e acaba direito, não entendi nenhum outro, cara que eles já volta para ser posto de trabalho. E nós não sali, não passa não informação para colegas, como é que nós anda e como é que nós está. E nós decidimos também não algumas coisas e não continua a andar, não continua para a autoridade do Estado de Guiné, para poder de facto resolver o problema. Mas não misti. Conte eles como é ter minha responsabilidade garante que o que é que pode bem continuar a acontecer no espaço. É ter minha responsabilidade garante. Garante não próprio, não fala aquilo. Porque é que é normal, é que é normal que está a acontecer. Quem está a ter paciência. Não é ter paciência, paciência de alguém que pode controlar. Pode quem controlar. Sobretudo as imagens que nós estamos no terreno, é chocante demais. A botem de terreno hoje é imedido, alguém na tenta cobrar lá para fazer se mura, se não sei o que. E muito chocante demais. A gente está com mágoa. A gente está com mágoa. Não vamos falar de canto etário sem causa. Não vamos falar de canto etário sem causa. Espaço, não sei o que eu falei. Pensa, bom, nunca tenho ideia, mas é na segunda informação em 400 e tal hectares. Um cão grande. Ok, senhor, que todas as anomalias que estão olhando, segundo o invoca, e tem possibilidade de esse coletivo organizar uma manifestação, sobretudo, não falar de um vigília junto à Câmara Municipal de Missão? Bom, na verdade, nunca pensar, mas pensar não é bem. Não tem ações que não pode bem com se desencadear para alertar a sociedade sobre a maldade que está a acontecer. Essa maldade mesmo. Essa maldade garante. Pode um tamanho problema desse. Boa cinta enquanto autoridade com um papel lá com, sei lá, se sentença que eu falei. Mas o cara jubi consequência que está na. Que sentença está a fazer milhares de gente? Sentença é mais importante do que vida de milhares de gente que está ali. Que na cama disse. Tem uma resposta que eu recebi por parte de quem que vem de Boa Estreno, segundo informações de duas famílias que têm problema. Vou tentar buscar aqui em outra parte para explicar a busca aqui na base. Bom, na passada, nos colegas vai simplesmente vai perceber juntos uma que nós não estamos a fazer negócio. Vai tentar perceber de histórias junto dela. Qual que é a resposta? Não, e mostrar documento como ele que tem espaço. Mas é outra família, tem espaço, eles também, é a mesma coisa que eu. E a nós hoje não comprar terreno ali. Não mostraram no mapa de terreno, que se é documentos, tudo legais e coisa lá. É mostrando ele. É mostrando próprios como é que a Câmara baliza, urbaniza cá. Até falou, não me deu ali, porque ali rua não passa ali. Não, e que tem ninguém ali que está ali, que não falou como
É que papel com quem que vendeu o terreno sobre as aspetas? Ou quem não comprou o terreno? Como é que se espaço situa? Onde é que rua sai, onde é que rua que deixa de sair? E que rua vai quem que fazer? E gente de câmara? E gente de câmara? Câmara faz esse trabalho técnico. Está vendedores mostrando em que documentos tudo. Comanda não tem confiança de comprar no terreno. Se eu não sei algum problema, tem quem que não me tira dinheiro, onde é que problema tem? Mas é complicado. Significa que essa luta também continua? Não, nós não queremos desarmar enquanto a nosso tudo que está ali, cá onde esse espaço recuperar e continuar a trabalhar normal. Quem que construiu e mora lá para continuar a levar essa vida normal. Não queremos desarmar. Não queremos desarmar. Porque não acha como nós estamos molestados para o nosso estado, para, sobretudo para a lei que o juiz tira, que não dá coisa lá a outra família. É complicado. A sentença tem que vir com um monte de elementos lá dentro. Inclusive que não toma bem em consideração na situação de nós. Tem que vir, que parte lá? Então, que gente que compra terreno, como é que é na fase? É como é que não aporta bagagem? É na deixar ou ser casa, ou ser terreno, não sei o que, ou tem que bimba. Tem uma sentença clara, o Canadá só vitória para um lado, de coisa. É complicado. E as que estão a ser do causa grande de problema, tudo é sentença, para mim, né? Para não maneira. É sentença que dá vitória. Que sentença, eu tenho que tirar sentença. Sentença que o Canabá molesta gente. É sentença ali na ferir milhares de porções de gente, que se é família. Em detrimento de um alguém ou de uma família. É complicado. Pensa. Eu não me seco. Seco, sorry, camarada. A mim, um dos elementos de comissão de moradores ou de compradores de terreno ali na Dama. Casa Maria. Câmara. Senhora. Dar o nome completo. Nome e minuto. Você não olha. Não, bom, mas não quero pedir no terreno, pode ir a nós, e a nós que comprou o terreno, ele não comprou o terreno via legal. Via legal, não quero poder pedir no terreno. Pode ir a quem que vendi no terreno e ter esse documento tudo completo. E mostrando ele motivando para nós comprar outro para não comprar. Não quero adiantar que não poder pedir no terreno. É estado de nebissão. É por massa, qualquer casa, mas é nesse um dia. Era em Calabarra, disse que tem razão. É tem razão. Para ali, não acha como. Ali, que é na facina, se uma gente que tem força, é na massa, como é que é misto, para tomar treino, para dividir entre eles. Para ver, não se tudo no trabalho, para não renda, para não perder. E qual tem problema? A nós não pega, não andança, não anda tudo o ministério, vai Ministério do Interior, Ministério do Interior, não é que secretário de ordem pública, que ele pouco falando como, quando alguém fica sossegado, ele recebendo, depois de sexta, ele recebendo. Depois de sexta, lá daí, puxa, lá no pé recebendo. Para não vai lá sexta, ele está recebendo. Ele está falando para alguém segunda, não vem segunda, ele está recebendo. Não é ainda que não cansa, não deixa. Mas ele quer que falando para o primeiro encontro, e fala para ele ficar descansado, ele resolve o problema. Mas não acha, onde é que o problema é dito? Um estado de Guiné-Bissau. E tem que ouça conta barlada. E cana a estação na tapa algumas partes e deixa outro. É tempo que falando para. Vou ver coisa. É coisa tudo para que medido. Mas tudo câmara, cada dia câmara na medida. O que medir alguém com, solta a mão se sidu no tacoba e mete já não, e mete na face fundação. Aquilo agora que fica no absurdo. E não pedi para estar de Guiné-Bissau. Não sei se cidadão, sou uma. Esses que não trabalham assim. A não tolerar de 3 semanas, mas pensa, não tem um coco dando garantia de 1 semana. Não espera que 1 semana acabe para não poder ter nenhuma razão. Depois de 1 semana acabar, o que não é bem cedo? Ele é cedo pior coisa. Ele é bem cedo responsabilidade de nosso Estado. Ele é cedo responsabilidade de nosso Estado. A não pedir para o irmão não é problema. É que por isso tudo não trabalha, outro não trabalha. É difícil. Obrigado.
Não, se não reforça, eu me engano. Nelly da Fernando da Silva. Nós estamos a sofrer um problema, nunca tinha noção de como é que é o problema por vir cá para amanhã. Havia no Estado, não acha que a ministra de Pazigua é o problema. No Estado está a sentir o problema, que não, não está ciente de mangas de língua. Mangas de problema aconteceu já sobre treino, dentro de Bissau. Quantos gente que perdem vida para de treino? Manga dele. Então, não, não está a curi traz no Estado, porque aquilo que não deve de fazer, porque eles estão de dano. Por algum problema tempo, eles é para igual. Mas a mim acha que no Estado que está para igual o problema. No Estado está a sentir o problema, porque, por exemplo, lá no Suma que nós está ali, se não tiver não, um caldez, que não colega cumpra, há os outros estão trabalhando aqui espaço. Ou imagina, para não tiver não, a corção quente, qual que nasceu no reação, qual que nasceu reação de aquilo? Para mim acha e problema que no Estado misti para não perder vida para consolar para resolver o problema. Para se falar de um Estado tem que defender esse povo e tem que defender essa população. A mim o único que eu tenho de pedir no Estado, pede o dano, pede o bi, para que não na passa. A não ninguém não batalha, a maioria que não trabalha no Estado, não bindi não, cada quem mais o que tem que fazer para comprar esse espaço. Então se vou comprar, a mim comprei um espaço 8 anos já atrás. Mas tinha uma placa pura lá. A mim, conforme ele abandonou que vai se entender na pira. Como tem que pegar a segunda ordem, porque me punha a pilar, é batra de mim. É por isso eles, a mim também batra de lá, é punta não colha, o número está na placa, é que ligam, é trepo de eles. Nunca me sei papel, chupa, via mal na papeta, dando duro na corção. Por no estado de ubi, para que não vim acontecer amanhã? Aquilo que a mim misto, por no Estado tem dor de população. Você fala com eles que não está adiante para servir. Não, não está votando, não tem direito de manifestar qualquer que seja problema. Mas no Estado cana de ubi para que problema? É cana de ubi para passar os gentes que morrem, gentes que perdem vida para via de treino. Tem de ubi para aquilo lá, porque esse que é a primeira coisa que não acontece. Se esse dia ia acontecer, vai. Então é ter consciência de como é que bem acontecer mais. Porque não, não tio, não nunca pequenino. No tio, no cap pequenino, para o Estado tem dor de nós. Pede de apazigo é problema, antes ainda bem ser o pior. Porque se a mim tinha um olhar aqui trabalhando em espaço, o caminho comprou 8 anos atrás, para se não vir trabalhar aqui com bragoce, nunca me disse que ia trabalhar. Não tenta agir de forma como pude, não tem que agir por vir ter esse outro problema. E por vir ter esse outro problema. A não organizei grupo para que ninguém vá para a violência. Aquilo que põe não organizar, não tem problema, passa de amanhã de que canto mês que é problema na cor. Mas nunca desiste, toda hora não é andar para estar. Porque eles que não põem adiante para defendendo, mas que estão a defendendo, é ficar com o braço cruzado, é na julgar para ser interesse. Suma de entre câmara. A não vai câmara, mangas e qual que tem na Bissau ali, que caças com o cumpudo, só que o documento compra e venda. Mas que vai falar num pouco não vai e que fica a mim e que fica contente. Porque se você vê como a caça tem na Bissau ali com o cumpudo, só com o documento de compra e venda, como que não falar com a Kiko e Cadibo, porque você vai legalizar? Será que o capo não tem dinheiro? Você tem dinheiro para legalizar, porque a legalização está pequenina. A mim comprei, eu pago, não pago, não pago, não pago, não pago, pago. De agora que não vem ser dinheiro urgente, de legalizar. Não tem que cuidar um bocado para começar a legalizar. A maioria de nós que está ali, aquilo é que é fácil. Então, no Estado, o Capri falou que tem documento de compra e de legalização, é bem de outro que tem dinheiro para comprar rápido para fazer, para não cobrar. A mim, não critica no Estado, mas não faz eles pedido, que tem dor de nós. Pede o bico para que se eles, para a dita, direita e pensa, é de ouvir como tem gente que está a perder sono para ver problema. E tem gente que mais na sono, que está dita, suma-me assim. A mim está dita, não tem um cantor, não está a dormir. Então fica na pensa só, será que é problema na bem resolver? Será que é problema na bem tentar ter solução, então não está a dizer que é problema?
que la cancasebi conostaru jubino aquele direito pede jubino tentando ultrapassar o problema porque o problema cana pequenino a mim um cana badi sem espaço pagi no tamanho pandisa nunca tem forma de engarrafar porque nunca tem arma mas para nós está a evitar o problema porque bem cedo pior amanhã é isso que não tem a ver. Nu ca pe Europa e punta. Alo? Da. Nu ca asta punta. Am pensat, e conținut. E conținut în geamul lui. Africa.